I long for a worthy opponent. This'll be a slaughter. I long for a worthy opponent. Que estén 4.600 gold para gastar. Bueno, conseguí mujer. A ver. Opa. Fizeram shutdown. Que tem 4.600 gold para gastar. Eu não consegui morrer. Quem é que dá counter a 30 mil? É sério? Counter a 30 mil. Timo, Jax, Panther, Malphite, Renekton, Fiora. É. Fizeram shutdown. Que tem 4.600 gold para gastar. Eu não consegui morrer. Quem é que dá counter a 30 mil? Sério? Counter a 30 mil. Timo, Jax, Panther, Malphite, Renekton, Fiora. É. Jax, Spencer, Malphite, Renekton, Fiora.